isso mesmo que você ouviu, Bibizinha. Hoje a gente vai passar um dia de férias aqui no Minecraft. Gente, mas tipo assim, férias aonde, Zé? Então, férias em um water park, um parque aquático. Caraca, moleque, olha isso aqui. Mano, muito legal, velho, muito da hora. E boatos que todos os tobogãs e coisas que tem aqui funcionam de verdade. Então vai ser muito da hora mesmo. Mentira. Juro, juro, e eu quero testar tudo. Vem, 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 bora lá. Mano, faz tanto tempo que eu não vou num parque aquático. Que isso, velho? Nossa, sim, velho. Oh, mano, se mexe. Olha, mentira. Olha, tá. Caraca, a escultura se mexe. Que da hora. Nossa, que demais, velho. Espera, velho. Pera. Nu, tô olha em choque. A bandeirinha. Olha a bandeirinha. A bandeirinha se mexe também. Meu Deus. Que da hora, velho. Tá, bora, pera, essa aqui é a catraca? É, a catraca do parque. Vamos passar pela catraca. Caraca, é um parque de diversão real, velho. Um parque aquático. São umas boias, tá? São boias. Esse daqui é a decoração. É o começo do parque. Que demais, velho. Legal, hein, velho. Olha o tamanho. Meu Deus, o tamanho desse lugar. Hã? O Rio Bravo, sabe o Rio Bravo que fica normalmente pelo parque inteiro? Ah, sim, sim, sim. É mesmo, é isso aí. Caraca, velho. Que demais, velho. Onde é que a gente foi primeiro? Eu não sei. Mentira. O quê? Olha o que, que é isso aqui. Será que é só decoração porque eu tô morrendo? Eu também. Eu acho que, era pra ser uma jacuzzi, eu acho. Mas eu tô só que a gente leva dano, né? Aí é complicado. Tá, vamos tentar, tipo, entrar primeiro aqui nesse lugar pra ver se tem alguma coisa. Eu acho que não. O que é isso aqui, velho? Ah, não, aqui não tem nada. Só que é um restaurante, eu acho, uma coisinha. Sim, mano. De uma boa. Vamos por aqui, vamos por aqui. Onde? Bora, bora. Porque aqui eu acho que dá acesso aos toboáguas. Nossa, velho. Que isso, mano? Que é isso aqui? O quê? Sei lá, parece uma máquina de refrigerante. Ah, sim, mano, que da hora. Vai, vamos lá. Eu quero saber muito aonde que a gente pode entrar nos toboáguas. É, eu acho que aqui no início são só os restaurantes e tal. E aí, pera, acho que é aqui. Isso aqui é a saída. Caraca, eu acho que aqui é a fila, hein? Eu acho também, mano. É aqui, vem cá, vem cá. É aqui mesmo. Aqui é a fila. A gente vai no toboágua, velho. Vem, vamos subindo, bebezinho. Vamos na fila do toboágua. Hoje o parque tá meio vazio, né? Porque não é temporada, né? Pera, o que é isso? A boia de patinho! Cara, tem uma boia de patinho! Mentira, mentira, mentira! Vai, puxa, eu vou primeiro! Vai, vai! Um, dois, três e vai! Eu quero ir lá atrás, calma! Ah, meu Deus! Caraca, moleque! Mano, tem uma boia de patinho! Muito bom! Véi. Olha isso! Muito bom, muito bom, muito bom! Que da hora! Mano, esse daqui era só o primeiro, né? Porque a gente não foi no mais alto. A gente desceu no verde. Será que dá pra ir mais alto ainda? Sim, acho que dá. Quer ver, ó? Vamos de novo, só que dessa vez. Vem por aqui, ah, Mute. Tá, peraí. Que eu acho que tem um bagulho da hora. Olha aqui. Olha eu andando de patinho, coisa fofinha. Meu Deus, velho. Muito da hora, mano. As perninhas embaixo da boia. Então. Vem por aqui. Bora. Ó, que eu tenho uma coisa muito legal pra fazer aqui. Canhão! O cara no canhão. Ai, meu Deus! Que isso? Mano, que foi isso, velho? Vai você. Oh! É sério? Vai lá, vai tu, que eu quero ver como é. Que demais, velho, ó. Vou clicar um, dois, três e... Meu Deus! A mina é arremessada, velho. Que da hora. Dá pra entrar em algum lugar aqui, né? Tem uma outra escada aqui. Eu acho que é a escada pro toboágua azul. Será, mano? Vamos lá, vamos ver o que tem. Eu acho que sim. Pelo que eu entendi, mano. Essa é a escada pro toboágua azul. Que a gente tá subindo pra caramba, verdade, mano. É verdade, hein? Aqui a gente tá subindo muito. É aqui mesmo! Caraca, tem dois. Tem o vermelho e o azul. Vamos eu em um, você em outro? Fechou, vai. Vou no azul aqui, então. Eu vou olha, no vermelho. Olha, a diferente. Ah, eu quero uma banho de potinho, cara. Ah. Eita. Ups. Morreu. Ups. Vou colocar. 3, 2, 1 e vai! Vai! Meu Deus! Caraca! Meu Deus, é muito! Esse daqui é muito na vertical. Socorro, ele é muito escuro, véi. Caraca, acho que eles são iguais, mano. Acho que eles são iguais. Mas é uma descidona mais brusca que o verde, mano, sim, demais, mano. Muito mais brusca. Muito bom, que mano. Da hora. Eu gostei desse toboágua. Sabe o que eu acho? Agora vamos pra esse lado aqui, que tem um vulcão ali na frente, que eu tô louco pra ver o que é. Mentira. Juro, tem um vulcãozinho ali. O que será que é esse vulcão, mano? Você viu que tem um barco pirata lá em cima? Tem um barco pirata e tem um vulcão, mano. Tipo, bizarro. Que é isso? Vamos ver. Ó, tem um barco pirata aqui. Olha lá, tem um polvo gigante lá. Mentira. Tá vendo? Vem cá. Caraca, que doideira esse lugar. Olha isso. Acho que a gente tá indo pelo caminho errado, né, Zé? A gente tá, Zé, mas assim, a vida é feita de escolhas. Eu escolhi fazer errado. A gente tá indo pelo lado erradaço. Mano, olha ali. Olha o polvo. Caraca, mano. É um polvo.
Saúde, saúde. Olha, caraca, o povo, caraca, véi. Que bonitinho. Gigante. Ele é grande demais, mano. Não tem água, mano. Eu quero água. É sério? Quer lá buscar? Vai lá buscar, vai lá buscar. Bora continuar então, Pizinha? Mano, se recompôs aí, se recompôs aí. Sim. Véi, sabe o que eu reparei? Tem um túnelzinho aqui pra passar debaixo do rio. Mentira. Sério, olha que da hora. Cadê? E dá pra você ver transparente o rio. Mentira, velho. Aham. Olha, bem, que bem. Da hora! Gostei, gostei, agora, gostei, né? Gostei, achei. E agora, pra onde que a gente vai? Mano, ó, a gente vai passar pelo vulcão, esse parque aqui eu já conheci, então a gente passa pelo vulcão e vai lá pra frente, que tem uns outros brinquedos muito férias, mano. Caraca, olha, sai até a fumacinha do vulcão. Fumaça do vulcão, velho, é pesado, ó. E aqui, o que que tem? Tem só uma fumaça. Mas dá pra entrar no vulcão ou é só... Eu acho que é só decoração, acho que é só decoração. Decoração, é, tá. É, até porque se a gente entrar no vulcão, a gente vai, né, fritar. Morrer! A gente vai dar uma fritadinha, bebezinha. Ah, vai que é uma aguinha quentinha. Ah, é, bom, é real. Enfim, ó, aqui a gente que tem... Que isso? É, a gente tem mais um brinquedo aqui, bebezinha, que é um escorregador de água também, muito bonito. Ah, o escorregador! É. É tipo toboágua, só que ele é mais... É sem... É, reto, é, assim, e tá ele ligado? É, ele é, tipo, não tem o... Como fala? O... Ele curva. É fechado, é, também. É, ele é aberto, é verdade. Vamos descer? Bora, vai no F5 que é mais legal. 3, 2, 1 e go! Vai! Uou! Bom, moleque! Não, da hora, gostei, gostei, gostei. Bom demais, gostei. Bom demais, bom demais. Da hora. Ó, agora vamos por aqui, olha. Vamos seguir a estradinha que não tem erro, né? A gente não pode ficar assim, Vendo no meio dos negócios, que senão vai dar ruim. Caraca, tem uma área cobertona ali. É, exato, isso que eu ia falar. Tem uma área coberta. O que é aquilo? E eu acho que lá dentro tem os brinquedos mais da hora de todos, tá ligado? Os mais legais. É, eu acho que tem os mais legais lá dentro. Tipo, mais tobo água e só que uns tobo águas muito mais compridos, tá ligado? Tá. Que isso? Peraí, aqui? Isso daqui é o rio. Dá pra brincar no rio. Aonde? Aqui. Vamos passar uma corrida? Vamos, se liga, acho que é aqui a entrada do rio. Calma, aonde? Ah... Aqui, ó, tem que molhar o pezinho pra não sujar. Eu acho que a entrada é pelo verde e a saída é pelo vermelho. Ah, faz sentido. Calma, ó, deixa eu subir em um e aí tu pega o outro. Vai! Pra... Correndo, calma, pra onde? Meu Deus! Caraca, moleque! O negócio é lerdinho, velho. É muito lerdo esse barquinho, velho. Sai! Ah, não gostei da ideia, vamos sair do rio. A gente vai demorar 5 anos pra acabar. É, vamos sair aqui, porque esse rio passa pelo parque inteiro, velho. Não dá, não vai ter condição. Se fosse rápido, eu ia, mano, mas é um negocinho meio... Pera, o que é isso aqui? É pra pular? Meu Deus. Deixa eu ver, são trampolins? Eu acho que são, velho. Deixa eu ver. Ah, eu não consegui pular. Você conseguiu? Não, peraí, deixa eu ver se vai, calma. Vê aí, calma. Deixa eu ver. Acho que tem que pular. Dá pra pular no trampolim. Ah, eu não consigo. Não. Será que não dá pra pular? Que estranho. Eu acho que não, mano. Acho que é de boa. Caraca, que bizarro, velho. Nossa. Sim. Eu jurava que eu dava pra pular. Eu também achava que dava, mano. Mas tudo bem, acontece. A vida... É, tudo bem. Vamos entrar na área coberta? Vamos, bora. Ó, aqui tem um monte de coisa. Aqui tem uma vilinha, tem um restaurante boa. Aí, ali na frente, olha isso, velho. Tem o rio também. Multi, vem aqui. O que houve? Multi, vem aqui. O que aconteceu, véi? Olha o que dá pra gente fazer. Se liga, tem um jatos aqui, olha. Que dá pra gente atirar nas moedas. Como assim atirar nas moedas? Ali, ó, tá vendo que tem moeda ali em cima? Ah. Acho que dá pra gente atirar nelas. Como é que controla isso? Não sei, acho que tem que olhar pra cima. Ah. Aqui tem moeda. Caraca, moleque, que da hora. Nossa, que da hora, velho. Que massa, velho, olha lá. Fiz aquela moeda, agora só falta aquela de cima que é muito difícil. Boa, conseguiu. E tem uma lá no canto, Olha aí, ganha esmeralda. Sim. Eu acho que são, tipo, dinheirinhos pra gastar no parque, sabe? Verdade. A gente pode comprar alguma coisa, algum ticket de alguma coisa, sei lá. Que demais, velho. Cola aí, vamos na parte coberta agora. Top. Gostei desse brinquedo aqui, velho. Muito da hora. Vai. E aqui dentro? Que vamos ver. Aqui tem uma, tipo, uma vilinha, aí aqui tem um restaurante. Aí ali, ó, tem alguma coisa, eu acho. Deixa eu ver. Aqui tem alguma coisa. Caraca, velho. Tem 3 túneis ali. É, ó, e aqui tem... Será que isso aqui é tipo, cais? Não cais, como é que fala? É tipo um pierzinho, sei lá, pra... Não, aí é o rio, não, Zé. Não, sim, mas ali no verde e vermelho, será que tem alguma outra coisa? Não, tipo, o rio tem lugar pra entrar e sair em vários lugares do parque, faz sentido, entendeu? Faz sentido. Onde é que será que a gente vai nesse tobogã gigante aqui? Então...
Então, véi, não sei. Não é um tobogã enorme não, mesmo, esse daqui, né? É tipo gigante, tá ligado? Por onde que se entra, liga. Será? Encontrei a entrada, encontrei a entrada. Mano, tu encontra todas as entradas, cara. É aqui, ó. É porque é muito igual um parque aquático, mano. Sim, véi. Se liga, ó. Você entra por aqui. Aqui é a fila, tá ligado? Ah, caraca. Sobe aqui. No. Sobe aqui. Nossa sobe senhora. Aqui. A gente vai subir muito. A gente vai descer tudo isso depois. Aqui, ó. Toma água azul. Ah, e o verde a gente não achou ainda, tá? O verde tem que subir mais. Ah, quer ir no verde? O verde, a gente tem que ir no hardcore, cara. Ah, meu Deus. Aí o verde. O verde. Meu Deus. Eu vou primeiro, Tchau. Meu Deus, mano. Nossa senhora. Meu Deus, nossa senhora, rapaziada. Mano, esse aqui tem muita curva. É muito escuro esse aqui. É muito escuro. Vai. É muito escuro, velho. Nossa, eu tô quase te alcançando, velho. Que isso? Nossa, ficou preto do nada. Virou preto. Que medo. Do nada, véi. Nossa, e véi. Agora? Tem uma parte aberta, eu acho. Agora é aberto. Meu Deus, tem meu vidro. Meu Deus, que da hora. Caraca, que gigante. Caraca, é muito grande, velho. É o maior tubo-água que sim, eu já vi na vida, véi. Mano. Que isso. Aí, ó, chegamos. Meu Deus. Meu Deus. Que da hora. Caraca, muito da bom, hora. Gostei, mano. Gostei. Bom. Nossa, tá meio... Como é que fala? Tá muito escuro aqui. Calma aí. Sim, tá escuro. Acho que é porque tá meio de chovendo, sei lá. Aí, agora tá bom. Agora tá chovendo, mesmo. Agora não vai tá mais. Calma aí. O que mais tem por aqui? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa desse lado. Caraca, velho. Tubou água, foi? Tem um aquário! Mentira! Juro, velho. Olha aqui. Tô chegando. Quero ver. Muito da hora, muito da hora. Se liga. Deixa eu ver. Olha esse aquário. Cheio de caraca, tem um monte de peixinho, velho. Muito fofo, mano. Nossa, olha muito aquele ali. Olha aquele ali. Parece a Dory invertida. Sim, é a Dory, sim, só que véi. Amarelo com azul e não azul com amarelo. Muito caraca, da hora, mano. Muito da hora, mano. Tudo. Eu acho muito engraçado que todos os lugares do parque tem esse lugarzinho aqui pra você passar o pé e não sujar, tá ligado? De areia. Sim, mano. Eles pensaram em tudo, cara. Eu acho que acabou, né, o parque. Eu acho que é isso, velho. O que tem aqui nessa parte só? Vamos ver se tem alguma coisa. Aonde? Nessa parte aqui tem umas bigornas. Aí é o restaurante, né? Tem umas bigornas em cima, achei bizarro. Enfim, mas é isso, então. Muito bom, mano. Muito bom, eu amei. Eu gostei muito, velho. Se vocês gostaram, não esqueçam de deixar o like aí, tá? Tanto no meu vídeo quanto no vídeo da Bibizinha. Se inscrever nos dois canais, né? Que mais? Sim! Comenta muito onde vocês querem que a gente visite nos próximos vídeos. Boa, é isso. Então, gente, um beijo. Falou e até a próxima. Tchau!